Aproveite e tenha acesso a esse produto e vários outros em nossa loja. O link está na descrição. Saiba que somos parceiros Magalu, e conosco, você tem toda a segurança de compra, frete rápido para todo o Brasil, as melhores formas de pagamento, com parcelamento de alguns produtos em até 24 vezes, no cartão da Magalu, e o pós-atendimento da equipe do Magalu, já que essa é uma plataforma oficial de vendas. Se tiver alguma dúvida, basta acessar o vídeo acima no card, e fique à vontade para tirar suas dúvidas sobre o produto aí nos comentários. Estaremos dispostos a te ajudar, e além do link do produto em nossa loja, deixaremos o nosso canal de ofertas no Telegram. São ofertas da Magalu, a todo momento. Cadastre-se para aproveitar os melhores produtos, com os melhores preços. Vamos ficando por aqui, desejando muita saúde para você e toda a sua família. Um forte abraço de toda a nossa equipe, e até o próximo vídeo. Tchau!